tá? Tá filmando? Tá. A areia tá. Eu sou de Jesus. Tá Eu sou de rolando. Jesus. Era pra ter filmado lá, subir no barranco lá. Aí. Aqui dá um. Aqui, ó. Se tivesse. Ó. Chama. Só que tem um palhozinho, quem corta a lama é ele, menino. Tá doido. O palhozinho tá. Olha aqui, E tem que tá com a luz ligada, pensando que a Dina tá. Olha aqui, ó. Como tá? Olha aqui, ó. Aí é a parte perigosa. Chama, não. Vai chamar aqui, ó. Ó. Eu vou aprender. Na segundinha. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ali é a curva da casa de Amaro. Oxe, Chama na bota. me deu uma direto pra cama. Dá rodada. Chama. Chama. Ai, Esperar pro lindinho. Esperar pro lindinho, hein? viu? Passa na carreira. Bateu. Esperar pro lindinho. Cadê ele? Ele tá vindo aí. Olha, tá vindo na carreira. Chama na bota. Ó, de moto aqui. Cara, ia ser zero à esquerda. Aqui a moto desliza assim, ó. Esse é um monte de trilha, né? Que o pneu já é específico pra lama. O Broid. Aqui, ó. Cara, tá um quiabo. Tá um quiabo. Só tem um marquinho aqui, hein? Marquinho com palhacinha cortando lama. Chama. Pensa na aventura. Pensa na aventura. Pense numa aventura. A de emocionante. Engenho passadeira. Engenho brejo é o palco, hein? Engenho brejo é o palco do momento. Depois de um aniversário lá do Coroa, dos 60 anos. Cara, quando disse assim, vai chover. Corre que não vai subir não, hein? Mas foi todo um fio. Demorasse mais 2 minutos não saía. Tá tudo Chama aqui, ó. aí. Olha, chama, ó. Aqui, ó. Palhozinho do meu sonho. Corta-lama é ele, né? Chama. Esse daqui foi dos únicos carros que o senhor aguentou subir aquela ladeira ali chovendo. É o Paliozinho, primo do Uno. Do Uno vivo. Cara, chama na pressão. Chama na pressão. Chama. Vai, fechou tudo. É chuva. É chuva e muita pressão. É chuva e muita pressão. Descendo na curva do S. É a famosa curva do S, região brejo. Chama. Aí, que falta faz todo mundo, hein? Faltou o Leonito aqui, com aquele Crash Fox puxando na braba. Chama. E a medrosa da mulher dele, Adriana Almeida. Ali é medrosa pra não veio da pressão não. Ah, na próxima vez que ela vem pra cá, vai andar comigo. Amarrar ela aí no banco. Ela não tem pra onde correr. E chamar na pressão. Chamar na pressão assim, ó. E tem uma coisa ali, eu vou pegar porque vai. Chama. Vem, Adriana Almeida. Vem. Chama aqui, ó. Ninguém vai encontrar a gente não, mas não, hein? Olha aqui, ó. Chama na pressão. Chama. Olha aqui, ó. Ai. Chama. Não gire não. Não gire não. Ai!
Se a Adriana tivesse daqui, ela ia dar um grito. Com ela amarrada, como é que ela ia fazer o quê? Claro, né? Ia gritar. Ó, Sorrindo aí. Mas sorrindo de medo. chama. E tinha uma aqui. Olha os gados. Também. Aqui é a famosa Porra do Poste. Que é um prédio. Ah, mano. Chama na pressão. A pressão. É muita emoção. Paliozinho chamando na pressão. Ai. Ah, mano. É isso aí. Sucesso pra você. Aqui, ó. Eu chego naquela parte lá, que o carro passa de banda. Ixi. Quase virando. Bicho mais. Chama. Eu não quero nem me lembrar. Aqui, ó. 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 Chama. Vai. Aí. Tira. Aí, tira. Nossa. Dois cachorros perdidos. Papai, papai, esse buraco de água. Aqui, ó. Ó.